Bem-vindos novamente, nosso último vídeo hoje. Dessa vez, eu vou mostrar o final do Amance, aonde a gente chegou com esse cavalo que era tão traumatizado e que trazia tanto medo. Ao final do vídeo, eu vou mostrar tudo aquilo que eu fiz através de uma tela de computador e vou explicar, ainda que de forma sucinta para nós não nos delongarmos muito, mas vou explicar mais ou menos o que eu fiz e por que eu fiz. Espero que vocês possam também aprender com isso. E se tiverem alguma dúvida, já sabem, comentem aqui embaixo que a gente vai responder. E no mais, RaeVT, gratidão, muito obrigado por acompanharem esses três vídeos. Foi com muito carinho que a gente preparou e espero que tenham realmente capturado essa mensagem aí, tá certo? Grande abraço a todos e até uma próxima jornadinha aí. Indômita e sem páreo, outro andante solitário, trazendo lágrimas índias, vidalas e coplas lindas dos povos originários. Já não engraxava os eixos, por lhes gostar assim sonando, por manias também deixo as ruanas esvoaçando, cascata de sol em feixo. Por onde ando, e se não me toca tosá-lo, que não me julguem por isso, pois essas crinas que falo detêm um bugre feitiço do índio que de a cavalo. Trégua e rebuliço do índio que de a cavalo. Foi trégua e rebuliço. Ilumina minha estrada quando tranqueio no escuro. Tuas crinas têm guardadas as luzes que eu procuro. Esta cor desta encordoada, cerne nativo e puro. Thank you.
Bueno, tchê. Eu estive olhando novamente os vídeos do Amância e do Átila e eu acho que vai ficar bem didático se eu conseguir comentar com vocês algumas partes do Amância dele, né, e poder explicar mais ou menos como eu agi e por que eu agi de determinada forma. A primeira coisa que eu faço com qualquer cavalo, independente da fase de doma que ele estiver, é colocá-lo para trotar dentro do redondel. Isso, numa primeira instância, traz um relaxamento muscular, um relaxamento mental. O movimento de trote para ele é um movimento natural, então faz com que a própria monotonia desse movimento traga também o relaxamento. Como eu coloco ele para andar? É a partir de 4 degrauzinhos na escada, digamos assim, de estímulo. O primeiro é eu apontar o lado que eu quero, o segundo estímulo é o estímulo sonoro, né? O terceiro estímulo é eu me aproximar e o quarto estímulo é eu tocar a corda nele. O que é a corda? O que a corda representa para ele? É um chicote, Guto? Não, a corda é uma extensão do meu braço. Então, quando eu arremesso a corda, é como se ele entendesse que o meu braço pode chegar, mesmo eu estando no centro do redondel, pode chegar até ele. E isso a gente fez por muito tempo. Como o Átila era um cavalo que tinha muito medo do ser humano, e eu não conseguia me aproximar dele, por muitas vezes eu me aproximei e ele me entregou a anca, né? Me entregou a garupa, me entregou o traseiro, para quê? Para me dar um coice, né? Então, após aquela entrega do posterior, ele viria a me dar um coice, ou enfim, ameaçar. O que que eu fazia? Me atrasava em relação ao corpo dele, né? E a partir dali eu estimulava ele a caminhar novamente, até que ele começou a me entregar a frente, me entregar a cara, e eu começava a me afastar para dar o alívio. Se ele me entrega a cara e eu permaneço no meu lugar, eu continuo colocando pressão. Então eu não mostro para ele que é isso que eu quero, que ele me entregue à frente. Então toda vez que ele me olhava, eu me afastava. Após o movimento de trote já estar bem estabelecido, eu pedia para ele parar e pedia para ele caminhar, para ele se movimentar, e ele me correspondia bem. Eu comecei a aumentar a intensidade do movimento, ou seja, colocá-lo no galope. Para quê? Para começar a tornar um pouco menos aprazível, um pouco pior o movimento e tornar mais aprazível, tornar melhor o descanso. Só que o descanso era perto de mim. Então eu me afastava dele, colocava ele a se movimentar, né, cada vez mais intensamente, cada vez com mais energia. E aí, quando eu fazia ele descansar, eu me aproximava. Ou seja, eu estava trazendo para ele a conotação de que a proximidade com o ser humano é uma coisa boa, ao contrário do que até então ele estava sentindo. Então esse movimento que vocês estão observando, dele estar galopando e parando imediatamente ao meu comando, é justamente por ele estar já com toda a atenção dele voltada para mim e por ele já estar me pedindo para poupar a energia, né? E eu me valho disso para trazê-lo para próximo de mim. Eu também faço, vocês puderam observar, um movimento de espelhamento. Como é que eu vou explicar o espelhamento? Ele surgiu ao longo dos cursos de Amância que eu tenho feito. Ele apareceu para mim de um insight, de uma ideia, e deu muito certo. E eu comecei a despertar nos cavalos uma determinada curiosidade. É incrível como eles reacionam bem ao movimento de espelhamento, que começou como uma brincadeira. Na verdade, eu não sabia que isso teria toda essa conotação, né, de trazer o cavalo para mim, né, de despertar a confiança dele em mim. E funcionou dessa forma, então eu comecei a trazer para os meus amantes. Com o Átila, esse movimento foi surpreendente, porque à medida que eu ia fazendo espelhamento, ele começou a desprender muita atenção para mim, e era como se ele fizesse os movimentos para eu repeti-los, né? Para eu espelhá-los. Então foi super importante para ele durante o processo de amância. Eu vi que ele aceitou muito bem esse movimento, e eu comecei a brincar com ele dessa forma. Lembrem que o amance índio era feito pelos carruetes, que eram os meninos das tribos, né? Inclusive, em algumas tribos indígenas, o rito de passagem de menino para homem era amansar um cavalo. Então, quanta alegria traziam essas crianças para o processo de amance, né? Por serem crianças. E a gente hoje tira as crianças de perto do cavalo porque seria muito perigoso, né? O coração genuíno de uma criança consegue amansar muito melhor do que muitas vezes o coração já poluído dos adultos, né? E aí, à medida que esse cavalo começou a entender que perto de mim era bom e longe de mim era ruim, por quê? Porque perto de mim tinha descanso e longe de mim tinha trabalho, eu comecei a chegar com mais tranquilidade.
Comecei a tratá-lo realmente como um potro em processo de aprendizado, né? Quase um cavalo, e não mais como um potro extremamente traumatizado. E isso pro cavalo também é muito bom, porque lembre-se, a confiança se conquista com segurança. A gente tem que estar muito seguro do que está fazendo, a gente tem que passar muita segurança nas nossas atitudes dentro do redondel com um cavalo. A liderança se estabelece assim, né? E isso vai trazer a confiança. Não é só no cavalo. Na verdade, em todos os nossos movimentos, quando a gente vai liderar algo, eu sinto que a liderança tem que ter a segurança daquilo que está fazendo, né? Tem que saber o que está fazendo. E isso vai trazer todos os agregados junto com ele, com o líder. Outro movimento que também me foi regalado, digamos assim, me foi presenteado pelos próprios cavalos, foi essa espécie de respiração tântrica que eu faço com eles. Então, eu coloco a minha boca próxima ao focinho dele, eu não estou beijando o cavalo, mas eu coloco minha boca bem próxima à narina dele. Em alguns cavalos, dependendo do estágio de mansidão, eu coloco tapando a narina dele. E à medida que o cavalo vai expirando, eu vou inspirando. E toda vez que eu vou expirando, ele vai inspirando. Isso cria um ciclo de respiração entre nós dois que é muito bonito e abre uma determinada aceitação num cavalo quando ele não está nesse lugar de me aceitar, né? Já fiz isso com éguas extremamente ariscas durante alguns cursos e o resultado que eu tive foi extraordinário. No mesmo momento, pós a respiração, ela já passou a me aceitar muito mais. Fiz essa respiração no Átila e da mesma forma, depois disso que ele começou a me aceitar. Em algumas provas de marcha, aqui do cavalo crioulo, é comum a gente observar os uruguaios respirando próximo à tábua do pescoço do cavalo e acariciando ele com movimentos circulares na tábua do pescoço. A própria respiração do cavaleiro baixa a respiração do cavalo e baixa seus batimentos cardíacos. Como para prosseguir na prova eles precisavam dessa bradipneia e dessa bradicardia, a respiração do uruguaio, a respiração do jinete, ajudava o cavalo a entrar nesse estágio, muito antes daqueles que colocavam o cavalo num balde de gelo. A gente pensa que essas coisas são meio místicas demais, meio esotéricas, mas isso tem um profundo conhecimento científico por trás e que na hora do amance se manifesta. A colocação de buçal no Átila também foi um processo que eu tive que fazer com muita cautela, né? Principalmente quando a gente soube que ele já tinha sido gineteado e a gineteada traz muito medo para o cavalo. Eu tive que colocar o buçal de uma forma muito cautelosa, né? Colocando primeiro no pescoço e apresentando para ele cada parte, mas depois que isso ocorreu, ele passou a ter muito mais confiança em mim. Após a colocação do buçal, eu comecei a praticar o pilar da atitude. O pilar da atitude, num movimento de amância, eu atrelo ao momento em que eu vou descosquilhar. Ou seja, eu começo a tocar nas regiões vulneráveis do corpo dele, como o ventre, onde não tem costelas para defender, a virilha, o entre pernas, onde passa a aorta, onde tem os órgãos genitais, nas patas, que é o principal recurso de fuga e defesa que ele tem. Então eu vou tocando nessas partes do corpo dele, num primeiro momento com movimentos mais leves, né? E ele passa a me aceitar, né? Passa a entender que o toque ali não vai machucá-lo. E à medida que isso começa a acontecer, eu começo a intensificar o toque. Essa maior intensidade nos movimentos de toque, no descosquilhar, é o que uma vez chamaram de insistência amorosa, né? Através de uma conversa de chat no Instagram. E eu adorei esse nome, porque eu acho que é justamente isso. A gente toca, a gente acessa essas partes vulneráveis do cavalo, essas partes onde ele tem muito medo de ser tocado, só que de tanto a gente tocar e ele não se machucar, ele passa a aceitar. Só que com esse cavalo, por conta dos traumas, levou um pouco mais de tempo e um pouco mais de coices. Olha só o que aconteceu. Eu quero que vocês observem o que aconteceu com o Átila, qual foi a reação dele quando eu coloquei a corda na virilha e nas patas dele. Percebam que ele muito pouco reaciona,
Isso acontece muito comumente nos cavalos que são domados ou com a doma tradicional ou com a doma racional. Eu utilizo dessas duas técnicas no meu processo de doma índia. Muitas ferramentas deles eu utilizo no meu processo. Mas a principal ferramenta para descosquilhar um cavalo através da doma índia são as mãos, os pés, o nosso próprio corpo. Depois disso, a gente passa a utilizar alguma outra ferramenta. Eu já peguei cavalos mansos que crianças andavam, e esses cavalos, quando eu toquei na virilha ou quando eu toquei no ventre dele com os meus pés ou com as minhas mãos, eles reacionaram muito intensamente. Então, para mim, é crucial que o cavalo primeiramente perca o medo de quem utiliza a ferramenta, ou seja, perca o medo do ser humano, para depois qualquer ferramenta que tu utilizares, ele já ter uma determinada confiança e uma determinada aceitação. Passar uma lona, passar uma bandeira, ou mesmo uma fusta, um chicote, passar isso próximo ao cavalo, para que ele perca o medo dessas ferramentas, é também muito importante. Passar um maneador, passar uma corda. Mas antes de tudo, é importante que ele perca o medo do ser humano, porque é o ser humano que vai apresentar para ele todas as outras ferramentas. Sempre que o Átila me deu uma determinada abertura, ou seja, me permitiu chegar um pouco mais próximo do âmago dele, que já estava tão ferido, tão machucado, eu fiz uma reverência. Isso eu faço em todos os meus processos de doma ou de amance. A reverência ao cavalo, para mim, é de suma importância. Primeiro porque eu dou um determinado alívio quando eu me afasto dele e diminuo de tamanho, digamos, né? Me acoco, me ajoelho. E também porque quando eu reverencio um cavalo, eu digo sim para toda a sabedoria que ele traz há 60 milhões de anos sobre a Terra. O cavalo é muito maior que nós, que estamos evoluindo há 70 mil anos. E esse é o resultado do que a gente chamou de insistência amorosa, né? Eu poder tocá-lo de forma rápida, como uma surpresa, como um elemento surpresa, tocá-lo de forma intensa e ele já estar me aceitando. É nesse nível de confiança que a gente quer chegar. O terceiro pilar, que é o pilar do respeito, eu atrelo no movimento de amance ao momento em que eu monto no cavalo. E a gente sempre fala, né, é necessário ter muito respeito para que mesmo estando sobre outra espécie, a gente também esteja numa linha horizontal, de forma equânime, em relação a ele, né, que nós não sejamos soberbos em relação a ele. Então, a partir do momento que eu montei no Átila, eu coloquei os pés na virilha dele, eu fiz uma posição que os grandes felinos fazem quando atacam as suas presas, né? Colocando também os pés na virilha, e isso trouxe uma determinada reação para ele. Mas da mesma forma como a gente fez de baixo, a gente fez de cima, né? Essa insistência amorosa, continuei com tocando nas partes onde ele tinha muito medo e ele passou a me aceitar. Como vocês podem ver, ele já andando bem mais tranquilo comigo em cima, né? Um cavalo que toda vez que alguém queria montar, começava a corcoviar e a veiaquear, porque já tinha sido traumatizado com a gineteada. E o último pilar é o pilar da entrega. Esse, para mim, é o mais importante. Essa é a grande cura dos traumas que os cavalos trazem. Também dos traumas que a gente traz, né? O pilar da entrega, ele convida o cavalo a estar em uma posição extremamente vulnerável. Eu sempre comento que Brandon Brown diz numa das palestras dela sobre a vulnerabilidade, né? Que as pessoas mais bem-sucedidas, no sentido mais amplo dessa palavra, seja na profissão, seja na família, seja na sua vida como um todo, são as pessoas que souberam lidar bem com as suas vulnerabilidades, né? Souberam expor as suas vulnerabilidades, trabalhar as suas vulnerabilidades. Para mim, expor-se a vulnerabilidade é curar-se. Para o cavalo, a mesma coisa. Então, quando eu faço a persuasão necessária para que esse animal se deite comigo e exponha o seu ventre, onde não tem costelas para defender, para cima, exponha as suas patas, né, longe do chão, que é um movimento que ele perde toda a sua capacidade de fuga e de defesa, eu coloco ele na situação mais vulnerável que ele poderia estar. Para isso, é importante ter muito cuidado para que o cavalo não entre no que a gente chama de imobilidade tônica,
que é o fingir de morto, né? Quando ele entra num grau extremo de medo e ele passa a fingir de morto. O cavalo também pode reacionar dessa forma. Se a gente estabelece esse pilar da vulnerabilização, trazendo ele para uma relação de confiança, trazendo ele para um lugar seguro junto de nós, a gente vai observar ele, por exemplo, deitando e mastigando, ou ele deitando e piscando a pálpebra, com tranquilidade, com menos de 3 segundos. A gente vai observar esse animal, às vezes reacionando com as patas de forma mais intensa ou mais leve. É um cavalo que está demonstrando que não está tentando se fingir de morto. Quando isso acontece, do cavalo fingir de morto, ele não cura trauma nenhum, muito pelo contrário, ele pode acabar até criando mais um trauma. Mas quando ele consegue se vulnerabilizar e se entregar de fato, sem sentir dor, mas demonstrando muita confiança, demonstrando que está disponível ao ser humano que ali está para ensiná-lo, a gente consegue curar os traumas que ele traz. Esse, para mim, é o principal foco, o principal intuito do programa de mentoria que eu faço com cavalos traumatizados ou cavalos com mau comportamento. É expor ele ao toque, expor ele ao medo intenso que ele tem de mim, né, por conta de trauma, por conta do medo instintivo, e a partir daí trabalhar com esse medo para que ele passe a me enxergar de uma outra forma. O pilar da vulnerabilização sempre vira uma chave muito grande na cabeça do cavalo. Quando bem feito, quando mal feito, né, quando feito através da força e não através da persuasão, através da dor e não através da inteligência, ele pode aumentar o trauma desse animal. E aí, o que que você achou? Foi mais do que o esperado, né? Pampianos de viejas tribos, quem rememoro tenaz neste minuto. No mais, era isso que eu queria comentar com vocês. Espero que tenha sido produtivo para vocês também. Espero que tenham aprendido algo com esses vídeos, né? E com todos esses movimentos que nós fizemos. Eu aprendi muito com a Amância do Átila, principalmente a amansar-me, a dar tempo ao tempo, né? E a fazer as coisas com calma e progressividade. Dessa forma a gente chegou nesse processo tão bonito que vocês puderam ouvir, inclusive através dos relatos da dona dele, né? E espero que vocês possam estar conosco aí no próximo vídeo, nas nossas próximas publicações. A gente está fazendo isso com muito carinho e justamente para mostrar, né, essa capacidade que a Doma Índia tem de transformar vidas, vidas equinas, vidas humanas e as vidas como um todo, né? Muito obrigado por assistir. RaEVT, fiquem todos com Deus e até a próxima. Hoje faz 15 dias do amance do Átila. Depois do amance, o Guto nos orientou que ele ficasse no campo com os outros cavalos. E
Ontem a gente voltou lá para visitá-lo. Deu para sentir uma mudança bem grande já nele. Está muito mais tranquilo, muito mais confiante. Deixou fazer carinho, deixou escovar, com muito mais tranquilidade. E a gente sabe que o trabalho ainda é longo, falta muita coisa, mas já deu para ver uma diferença muito grande. É impressionante, na verdade.